2019, o Santuário Nacional deu início à jornada bíblica com o sonho de transformar a Casa da Mãe Aparecida numa enorme Bíblia a céu aberto, revestindo as quatro fachadas externas com passagens bíblicas. A primeira etapa desse grande projeto de evangelização já é realidade. A primeira fachada bíblica está pronta e hoje cada devoto que chega ao Santuário Nacional pode contemplar as belíssimas cenas bíblicas que retratam o livro do Êxodo nas paredes externas da fachada norte. Junto com a obra de revestimento da primeira fachada bíblica, outras obras auxiliares se fizeram necessárias. Tudo isso para promover ao devoto uma experiência de fé completa, garantindo conforto, segurança e ainda mais inspiração. Quando nós terminamos a fachada norte, nós continuamos ainda com um trabalho de revitalização do Jardim Norte e também da preparação de um acesso para essa mesma fachada através de um circuito de visitação. Porque a beleza da fachada norte, do mosaico, ela merece ser contemplada. E nós temos em frente ao santuário um jardim que já precisava mesmo ser revitalizado. A revitalização do Jardim Norte foi composta primeiramente pela própria troca de todos os materiais elétricos. Nós tínhamos fiação enterrada e tivemos a troca da luminotécnica ou da iluminação do jardim. Então toda a parte da fiação subterrânea foi trocada. Nós também modernizamos os equipamentos das fontes que temos à frente da Basílica. Plantamos também novas espécies, novas árvores, principalmente pau-brasil. Nós também cuidamos do piso, porque havia uma parte de um piso chamado intertravado ou um piso de concregrama que também já estava deteriorado, e ainda foi toda a parte de pintura, de gradis e todo o cuidado para que o jardim se tornasse ainda mais um espaço bonito para as pessoas usufruírem, de maneira que aquele espaço ficou ainda mais agradável e as pessoas também podem ali sentadas com tranquilidade fazer também a sua oração, a sua contemplação da beleza da fachada norte. Além de contemplar a beleza das cenas contidas na primeira fachada bíblica, todos que vierem ao Santuário Nacional poderão conferir o circuito de visitação, onde a novidade fica por conta dos caminhos que levam à fachada norte, num belíssimo jardim construído sobre a Galeria Norte e parte da Galeria Oeste. Tradicionalmente, nós já temos no santuário a visitação ao Mirante da Torre e ao Museu Nossa Senhora Aparecida, bem como a Cúpula Central. Nós aproveitamos para modernizar e atualizar o acervo do primeiro andar do Museu Nossa Senhora Aparecida e também criamos um acesso, de maneira que as pessoas que fazem já o tradicional circuito de visitação do santuário poderão também agora acessar a fachada norte através desse circuito e também de pertinho ali contemplar toda a beleza desta obra. A jornada bíblica continua e estamos avançando na montagem da estrutura para a preparação da próxima fachada a ser revestida, a fachada sul, que vai retratar as cenas bíblicas da Páscoa de Jesus. Embarque conosco nessa jornada, faça parte da nossa família dos devotos e vamos juntos com Maria revestir o Santuário Nacional de Aparecida e o nosso coração com a Palavra de Deus. Obrigado, família dos devotos!